Salve galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o King. E bom galera, hoje eu vou estar trazendo um jogo diferente para o canal. E bem galera, esse jogo é chamado Como Matar Seu Professor. Bora dar play galera? Ó o professor brigando lá com a gente. E bem galera, aqui nesse jogo, ó, a gente vai ter vários objetos que a gente vai poder usar contra ele. Calma aí, galera. Vou tirar aqui essa musiquinha. Rapidinho, né? Pra ver. Galera, eu acho que o que tá sendo mais OP aqui tá sendo esse coisinha aqui, né? Bora dar uma olhada. Nossa! Caramba! Desculpa aí, galera, por falar isso, mas... Meu Deus! Eita, eita! Isso que dá, galera, o professor safado. Eu tô brincando, galera. Ó. Não, mano, ele não vai fazer isso. Nossa, galera! Caramba! Nossa, galera, não pensei que ia fazer isso não, mano. Jogou o cara lá embaixo. E bem, galera, são 13 coisas que a gente vai poder usar pra fazer isso de novo. Pelo amor de Deus. Ó, de novo. Bora ver o que a gente pode usar, galera. Opa. Não, mano. Isso aqui é apelão. Bora ver o que vai acontecer, galera. Caramba! Desculpa, galera, tá falando... Desculpa, galera, tá falando essas coisas, mas... Vocês estão vendo, né? Nossa, mano... Caraca... Coitado... Você vai ficar depois com dor no rabo, hein? Ah! Cacete, quebrou! Não, mano, o cara não levantou mais não, mano. Não aguentou não, o tranco. Bora ver outra coisa. De novo, galera, de novo. Bora ver o que tem aqui mais pra gente usar. Bora ver. Bora usar essa caneta aqui, bora ver. O que vai acontecer? Não, mano, não vai fazer isso. Ai! Caraca! Não, mano. Coitado desse! Caraca, mano, chega! Puta merda, meu hoje! Chega, bicho, o cara morreu! Isso aqui nem é Mortal Kombat, não! Ah tá, pensei que não era hoje! Ah, o cara vai embora como se não tivesse acontecido nada. Não, mano, esse moleque é psicopata. Como é que ele não foi preso? Bora ver outro, galera. Isso aqui eu tô tentando ver desde o início do vídeo, galera. Bora ver o que ele faz. Ah, até que não é tão OP. Ah, não. Não. Ele tá falando assim.
química ou matemática agora? Cadê? Responde. Caraca. Não, mano, esse jogo é muito violento. Isso por quê, galera? É porque tem um outro pior que esse. É... Esse jogo é gratuito na Play Store, tá? Eita. Porque lá não levanta mais não. É, esse jogo aqui é gratuito na Play Store. Só é vocês pesquisarem lá como matar meu patrão. Só isso. Bora ver outro, galera. Bora ver o que, que essa tesoura aqui faz. Eita. Ah. Eu falo inglês não, mano. Tá com problema? Fala inglês não. Ui! Caramba! Não, mano. Que é isso, velho? Pelo amor de Deus. Ai, não, galera. Pular logo, não gosto de ver essas coisas, não. Bora ver aqui. O que tem mais pra gente usar contra ele. Bora ver o que esse borrifador faz, galera. Ixi. Isso não vai acabar bem. Caraca. Não, mano, moleque, esse moleque aí tá em fúria. Ele não tá em... Só acorda, né? Só acorda com esse. O cara vai embora de boa, mano. Pô, sacanagem. Bora ver o... Bora ver aqui, o que essa tomada aqui faz, galera. Eita. Eita, mano. Eita. Sem levantar mais, não. Tá dando uma gravata no cara. Onde o professor tentou resistir. Resiste não, filho. Só aceito que dói menos. Eita. Ixi, olha a viadagem no vídeo, galera. Desculpa só isso aí, mas... Eita, o cara empacotou. Caraca. Ah... Caramba. Ah, agora tu não saiu de boa não, né, safado? Galera, eu só vou a mostrar mais dois. E aí eu vou estar encerrando o vídeo, tá? Se vocês quiserem que eu traga mais, só é vocês colocarem nos comentários ou apoiar com quem gostei. Bora pro próximo. Vai ver o que é que o café vai fazer. Garrafa de café aqui, galera. Eita. Ah, vai se fingir de coitado. Só pega pra deixar de ser trouxa. Ah, aceita, mano. Aceita o que vai dar menos. Só aceita.
Eita. Não, mas esse jogo é muito violento. Ainda deu um cafezinho pro cara. Carro passando aqui perto de casa, galera. Desculpa aí. Galera, eu só vou mostrar agora o último, tá bom? Aí eu já vou estar encerrando o vídeo. Os próximos eu vou trazer na continuação. O que ele vai fazer? Acho que ele tá querendo que ele devolva. Ah, mas o cara devolve. Olha como é que a criança devolve. Não, mano, o moleque não vai fazer isso então, né? Ele vai abrir. Ele vai abrir a sombrinha. Sim, você vai ficar com cara de bestão. Você vai ficar com cara de bestão mesmo. Não. Ai, caramba. Não, mas esse moleque é psicopata. Ele não tem que estar vivo mais não, esse moleque. Pelo amor de Deus. Então tá bom, né, galera. Acho que já tá bom. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele gostei, adiciona os favoritos. E eu acho que é só, né, galera? Se vocês quiserem baixar esse jogo, ele vai estar na Play Store. Eu não vou deixar lá onde a gente baixa lá no canto onde a gente baixa aplicativos, porque meu celular não tá financiando direito. Então, eu acho que é isso, né, galera? Valeu, falou e fui!